Tranquilidade! Aqui quem fala é o Inês, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Free Fire Guerra. E já sabe, né? Daquele jeitão, vamos pulando já, porque o Big Bang é nosso, né, velho? Então já vamos pulando no Big Bang, porque hoje a estratégia vai ser a seguinte, mano. Ficar vivo o máximo possível, levar a vida de todos. E eu também escutei algo meio esquisito, só que eu não sei se é verdade. Mas eu vi isso em alguns comentários de vídeo. E também eu vi que algumas pessoas estavam falando isso na ligação antes de a gente começar a gravar. Quando tava todo mundo unido ali em cima. Que hoje vai ter um esquadrão pra tentar me matar, velho. Isso vai ser muito engraçado, mano. Muito, muito engraçado, velho. Vai ser muito, totalmente muito engraçado, velho. Porque imagina um grupo de pessoas tentando me matar. Isso vai ser muito bom. Porque eu vou matar todos. Então já vamos vir aqui já. Vou rapelar todos os itens que eu achar. Deixa eu pegar aqui também. Pegar, já vou pegar meu praticamente fudima aqui. E eu sei onde tem um capacete agora. Então eu vou pra lá rapidão. Vou pegar os itens já. Já vou ir equipando. E vou pegar tudo rapidão, mano. Não vou perder meu tempo, não. Eu sei onde tem um capacete. Aqui do lado tem um capacete, ó. É só eu vir aqui do lado e pegar o capacete, tá ligado? Já que os caras querem fazer timinho, então vamos batalhar contra o timinho, né? Peguei. Nice. Capacete. Outro peito. Fechou. Já tô bem bom de armadura já. Outra dessa aqui, vamos pegar também. Demorou. Tamo bem nice já de armadura, tio. Tamo muito, muito forte de armadura. Se quiserem fazer time contra mim, eles vão ver o que é time. Nossa. Caraca, duas. Calma aí, deixa eu já quebrar aqui já, mano. Eu vou sair por aqui. Ah, ela dá tiro. Oxi. Caraca. O que aconteceu? Ah, ela quebra tudo embaixo também. Que louco. Essa eu não esperava, mano. Caraca, essa eu não esperava nem um pouco. Tá, calma aí. Agora deixa eu fazer... Alguém já pegou daqui já? Não. Boa. Adoro esses caras que não pegam. Agora eu vou subir, vou guardar uns itens já reserva, porque hoje, pelo que parece, vai ter gente tentando me focar, certo? Então, se eles vão tentar me focar, eu já vou arranjar uma estratégia pra sair desse foco aí e ficar bem poderoso e bem mais forte do que todos. Hoje o bagulho vai ser squad versus solo. Eu quero ver como é que vai ser. Eu tava esperando mesmo por isso. Nossa, olha o tanto de item que eu tenho, maluco. Nossa, quando eu for usar meus Dima, eu vou ficar muito poderoso. Ah, real, eu posso fazer um negócio nesse EP aqui, né? Eu tenho tanto Dima que eu posso fazer uma coisa nesse EP aqui. Pronto. Deixa eu ver. Vou pegar o suficiente já. Nice. Guardar. Guardar essas daqui também. Pronto, fechou. Esses caras querem fazer time pra cima de mim? Então vamos fazer time, sim. Vamos fazer time, que hoje eu vou aniquilar todos eles, tio. Ah, eu guardei uma bota, porcaria. A bota... Eu tô sem usar bota, eu guardei uma bota. Calma aí. Eu já vou indo lá pro meio, já, porque eu tenho algo pra fazer aqui no meio. Eu tenho algo bem bom pra fazer aqui no meio, pra mandar real. Bem, bem bom mesmo. Não vai ser armadura nem nada, não. Vai ser algo bem roubado. Esse episódio aqui, galera, eu vou ficar roubado. Cadê? É você, né? Bart, ponto 50. É você e você. Tá. Pega um, bugou. Pega, pega. Fechou. Nossa senhora, eu vou ter muito pente dessa munição, velho. Pronto. Peguei a arma mais OP de todas, agora já era. Agora... Eita, pô. Agora o bagulho vai ficar louco. Agora o negócio vai ficar... Poxa, caramba, não tá recarregando aqui? 10ND, ponto 50. Calibre, ponto 50. 10ND, ponto 50. Tipo... É, tá certo. O tipo... É, tipo 2. Por que eu não tô conseguindo carregar ela? Tá, beleza. Eu tive que reentrar no mapa, porque pelo que parece eu tava bugado, mano. Agora eu tô conseguindo utilizar ela, tá ligado? A barra tá aqui já. Nosso mecanismo de apelação. Eu só tenho que agora subir em cima... Eu tenho que subir em algum lugar... Olha lá, meio isso aqui. Só que ainda tá no... Ainda tá de boa, ainda não tá liberado os tiroteios, então tá tranquilo. Tá de bem de boa, mano. Eu vou subir agora no canto onde eu sempre fico. Vou pegar aquela minha botinha que tava faltando de Dima. Eu tô só com a bota faltando e vou ficar full Dima. Depois dessa de eu ficar full Dima, mandar real também pra guardar alguns Dima, né? Vou guardar uns Dima que eu tenho aqui sobrando e vou usar a famosa. Já que esses caras falaram de fazer time, falaram que vai fazer time contra mim, hoje vai ser só bala. Vai ser uma bala pra cada, vocês vão ver, fica vendo. Eu vou arrancar a vida de todo mundo em menos de segundos, velho. Calma aí. Vem aqui, separa 5, né? Fechou. Pronto, ainda tem um pack de Dima. Pega aqui. Nice. Cara, mano, hoje ninguém vai arrancar de mim minha estrela, não, velho. Eu não vou perder minha estrelinha, não, maluco. Eu vou ficar com meus itens tudo. Ah, já vou guardar essa daqui também, né, velho? Não vou utilizar ela muito. Pronto. Essa Bayet, galera, ela é tipo uma 12. Falar a verdade, ela é um estoura helicóptero, tá ligado? Ela derruba helicóptero. Então ela acerta tanto de longe quanto de perto e ela é semi-automática. As balas dela come solta, é muito poderosa. Então, assim que desabilitar já o PVP, tipo, falar a verdade, assim que desabilitar o bagulho de renascer, o PVP vai estar valendo. E eu só vou dar uma balinha com ela, tio. Vocês querem ver um teste? Fica vendo, olha só. Ó, ó. Calma, calma. E tem que estar parado, eu quero mostrar um teste pra vocês. Só tá pulando. Eu não quero errar nenhuma bala dela, porque se eu errar o pessoal vai perceber que eu tô com ela. Será que daqui eu consigo acertar? Não, calma aí. Um, dois, três e... Pula. Não, não pulou. Ah, pulou agora só. Não, não tá... Ele não tá pulando, ele tá saindo e voltando. Tá fazendo gastar bala. Não.
Nem eu vai acertar, nem ele vai me acertar. Vamos esperar o PVP acabar. Pelo que parece, ele já deve ter acabado ou deve estar acabando, né? Ninguém aqui. Tem um cara ali na frente. Mano, eu vou logo com essa aqui nele. Tem um cara bem ali. Ó, se ele vier, ele toma só uma, ele já morre. Ah, mas ninguém vai se acertar desse jeito continuar aqui não, velho. Tá bem PVP de doido. Olha lá, ele tá dando mira aqui, mas só que ele não vai acertar nada. Nem eu vou acertar ele. Não sei quem é aquela pessoa, mano. Pronto. Tem um cara ali já. Calma aí, vamos ver se eu consigo achar alguém por aqui pra me levar. Que dali foi? Foi? Não, não foi. Caraca, minha bala não tá chegando. Ô, louco, minha bala não tá chegando lá? Como assim? Minha bala não chegou lá, velho. Que bizarro. Nossa senhora. Ah, bem que eles falaram que ia fazer time, né, velho? Tá todo mundo dando mira aqui, maluco. Será que eu vou ter que rushar com a Barret? Acho que eu vou ter que rushar com ela, viu? Então vai, vamos no rush. Vamos no rush, malucão. Eu tenho que pegar todos. Eita, pô! Eu tenho que pegar todos eles. Nossa senhora, meu Deus do céu, velho. Vamos sair dali que ali tá todo mundo visando. Tá todo mundo visando ali, velho. Ó, tem um ali já mesmo. Não! Foi errada! Calma. Caraca, tem dois, mano. Boa! Levei! Danit já foi. Demorou. Mace vai subir? Não. Mace já desceu já. Calma, vamos pular. Eu vou pular pra pegar o Dima do Danit. É bem ali, ó. Pula, Mace. Ai, caraca. Nossa senhora, meu Deus. Calma aí. Calma, tem dois me dando mira, velho. Tá, pô. Tem três. Boa! Nossa! Caraca, levei no susto esse aqui, tio. Tem três me dando mira. Não é só dois, não, maluco. Caraca, tem três me dando mira. Eu vou pegar o Dima de todos eles, tio. Eu vou pegar o Dima de todo mundo, já que vocês querem me focar, então vamos de foco, então. Tem outro ali em cima, nossa, tá todo mundo... Ai, caraca. Meu Deus, tá todo mundo me olhando, velho. Cadê minhas cenouras? Eu não tô com nenhuma cenoura. Ah, eu tô com cenoura aqui. Pote. Calma. Oxe, Felipe? Quê? Chamaram até o Felipe, sério? Meu Deus. Foi. Nossa senhora, meu Deus do céu. Foi mais um aqui. Meu Deus do céu, mano. Tem outro em cima da minha cabeça. Tem outro em cima da minha cabeça. Eu tenho que pegar essas balas e essa armadura aqui, velho. Calma. Boa. O cara já tá chorando, mano. Tá vindo mal. Ai, caraca, tá vindo mal o XZ, mano. Os caras ainda tá chorando. Ainda tô deixando os caras ainda pegar item ainda. Maluco do céu, velho. Toma. Nice! Boa! Foi! Foi. Eu tenho que subir lá agora e pegar os negócios do Mace. Caraca, maluco do céu. Meu Deus do céu. E tá vindo um por um e tudo enfileiradinho. Deixa eu ignorar esse cara porque ele acabou de renascer, então eu vou ignorar ele. Vai, vamos lá. Só pra depois não chorarem. Eu vou atrás do item do Mace. Mesmo vindo geral de time contra mim, eu ainda vou ignorar os caras só pra esses caras não chorar, velho. Que eles são chorão. Só pra nego não chorar. Eu tenho que pegar os itens do Mace. Como é que ele foi parar ali em cima? Por aqui? Ah, foi por aqui. Beleza. Meu Deus do céu, velho. Caraca, mano. Onde eu tô? Caraca, esse episódio aqui, eu tô... Eu não posso ficar quieto, mano. Tá, cadê os itens do Mace? Onde é que... Calma. Tem alguém aqui embaixo? Não, tem ninguém aqui embaixo. Tá suave. O Mace tava por aqui, né? Caraca, eu não lembro como que ele subiu ali, velho. Ele tava em uma janelinha, eu acho. Será que ele tava numa... Não, pior que aqui tá tudo quebrado. Não tem como ele ter passado. Onde que ele tava, hein? Onde que ele tava, mano? Eu queria muito pegar os itens dele, mas eu não tô achando onde é que ele tava. E ele tá cheio de Dima ali dropado. Eu não consigo achar onde é que o Mace estava. Ah! Olha isso, mano! Mentira! Caraca, olha isso que eu tô vendo! Olha lá! Nossa, os caras é muito covarde, velho. Mas eu já tô com 15 Dimas já. Os caras é muito covarde, maluco do céu, velho. Mano, só vou jogar fora as armas que eu não vou utilizar. As que eu vou utilizar, eu vou fazer questão. Aqui vai boa, tá ligado? Fazer questão de guardar comigo. Caraca, mano, é literalmente um solo esses squad. Nunca cheguei que esse momento, nunca pensei que esse momento ia chegar. Que os caras iam chorar tanto pra mim que ia criar um squad, velho. Que covardia. Ó, tem um cara ali embaixo, ó. Da onde? Da onde? Tô tomando bala de algum canto. Felipe Mosa entrando, velho. Olha lá, tão dando item pra ele. Toma, nice, levei um. Boa. Agora eu vou levar o Felipe também. Nossa, tá tudo aqui junto, ó. Diamante ali, ó. Boa, levei o Felipe. Calma. Meu Deus. Levei o Rony. Levei o Dunnett. Ai, cara, acabou a bala bem na hora. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tio. Meu Deus, maluco do céu. Calma. Nossa, ainda bem que eu peguei essa arma, tio. Senão eu tava muito ferrado. Peguei esse Dima aqui também. Fechou. Quase. Os Air Force chegaram. Você mexeu com quem não devia. Ah, o Felipe digitando. Me dá até nostalgia, tio. Eu ganhava tanto desse cara, maluco. Agora eu vou ganhar de todos eles juntos. Mano, parece que o único que não... Único... Já era, Mace já foi. Parece que o único que não simpatizou com isso aí foi só a Mariana. Tem Dima do Mace ali ainda, calma.
Tem de meter a cara ali, só que tem de meter a cara ali certinho. Tem um cara aqui em cima também. Calma. Boa, peguei o Jima. Fechou. Não tem ninguém aqui. Nossa senhora, meu Deus do céu, maluco. Mano, dá pra me fazer uma montagem de tanta kill que eu já fiz esse EP aqui. Tô levando todo mundo, arranquei duas vidas de cada praticamente. Só não levei ainda a Mariana, né? A Mariana não achei ela ainda, velho. Opa. Já era. Kratos já foi. Dennis tá ali. Esse cara é o que mais chora de spawn kill, né? Então vou deixar ele um bom tempo vivo. Uma estrela do Nether. Caraca, uma estrela do Nether. Nice. Cadê? Boa. Caraca, nice, uma estrela do Nether, velho. Queria muito uma dessa. Nossa, diamante também. Caraca, esse cara tinha muita coisa, era o Kratos. Ai. Calma, tem alguém me dando mira de algum canto. Calma aí, eu tenho que ser ligeiro agora. Calma que eu tenho aqui. Meu Deus, eu tenho muita coisa repetida. Isso aqui eu não vou precisar. Tá, eu tenho 30 dimas. Eu tenho que subir e guardar tudo isso aqui, velho. Nossa! Calma. Boa. Mace se eliminou. Calma, eu só dei as balas pra me conseguir subir aqui, galera. Que eu tenho que subir aqui, mano. Eu tenho que dar um jeito de subir aqui rapidão, antes que eles apareçam, pra mim conseguir guardar esses dimas e essa estrela do Nether que eu peguei. A estrela do Nether é muito importante, mano. Tipo, muito importante mesmo. Caraca, os caras fez timinho mesmo, sem dó, velho. E tô morrendo tudo. Essa é a melhor parte. Calma, consegui, boa. Deixa eu guardar. Pronto, 5 estrelas do Nether restando. Praticamente 2 full dimas guardado. Demorou. Agora eu posso voltar pro PVP. Nossa, eu tenho muita pote, real. Vou guardar minha Springfish também. Tá, fechou. Mano, eu tô muito bem. Eu tô muito bem no negócio, mano. Eu tô muito bem. Eu tô muito bem no game. Eu só tenho que ser ligeiro agora pra não... Nossa. Calma, da onde? Tem um aqui. Mano, da onde eu tô tomando bala, velho? Da onde que eu tô tomando bala? Meu Deus! Vou ter que me locomover. Ah, aqui de baixo, ó. Nossa, olha o tanto! Caraca, olha o tanto! Os caras parecem formiga, tio! Calma, já sei. Já sei como descer matando tudo. Relaxa, galera, já sei. Um lá, ó. Ó. Quase. Calma. Tinha aqui embaixo também. Foi. Nice. Ah, Mariana! Boa! Boa! Nice! Mariana também tá nessa de timinho. Meu Deus, olha os caras tudo de timinho, velho. Pronto, peguei. Bala de Springfield, já imaginei, olha lá. Os caras tá tudo nessa de timinho. Maluco, esse EP... Esse EP aqui vai ser o EP que eu mais vou matar a pessoa, tio. Calma. Merda, acabou a munição. Vem quando eu ia matar o Felipe, velho. Nossa, até o Felipe entrou nessa. Ai, caralho. Ai, maluco. Mas ainda Mafu não se dá por vencido, não, velho. Quem tem vida ainda? Mariana, Rony e Danish tem uma. Beleza. Todos têm vida. Mas o que tá próximo de acabar é a Mariana e o Rony. Vou rushar. Calma, vou fazer um rush. Pode ser meio maluco porque geral tá focando em mim. Mas se eu conseguir me locomover fácil, eu consigo fazer um bom rush, velho. Eu consigo fazer um rush que eu vou pegar todo mundo e vou matar todos eles. Meu Deus. Nossa senhora. Olha, um do lado do outro dando bala. Os caras é muito covarde, mano. Já era. Kratos foi. Caraca, como esse cara tá vivo, mano? Tem um aqui e dois aqui. É muito difícil de saber em quem eu vou dar mira. Calma. Vou pegar o daqui primeiro. Calma aí. Eles estão... Já era. Felipe foi. O que é esse aqui? Um Mace? Ah, mas o Mace tá sem vida, não? Ele tá sem vida. Vou usar ele de escudo humano. Calma. Tem outro aqui, ó. Felipe já perdeu 2 vidas pra mim já. Olha lá, correndo. Vou pegar esse cara ali. Esse cara, ele tá mexendo muita paciência. Merda. Calma. Calma. Ai, ai, calma. Meu Deus do céu. Caraca, calma. Ai, tô sendo me trancado. Da onde? Ai. Ah, não acredito, mano. Da onde? Nossa, minha bala não chegou nela. Caraca, que... Olha lá. GG porque arrancaram uma vida minha, sério? GG porque arrancaram uma vida minha, mano. Os caras mandou GG porque arrancou uma vida minha. É sério. Os caras mandou GG porque arrancou uma vida minha. Uma vida minha os caras arrancou. Uma vida minha. Nossa, agora eu vou voltar, maluco. Eu vou voltar com sangue no... Olha, um monte de formiga, velho. Olha isso. Lotado. Os caras tudo focando. Olha isso, tudo junto. Que covardia, maluco. Mano, que covardia, tio. Nossa, eu vou arrancar a vida de todos, velho. Pode ter certeza. Pode ter certeza, mano. Covardia comigo não vai funcionar, não. Pode ter certeza. Covardia comigo não vai funcionar, tio. Eu vou arrancar a vida de todos vocês, velho. Comprar outra da famosa e vou arrancar a vida de todos vocês. Todos vocês vão perder vida. Pode ter toda certeza do mundo. Eu vou arrancar, eu vou recuperar minha arma. Todos vocês vão perder vida também.
Boa. Fui equipado já. Tô com 25 dima no peito. Tá, eu só tenho que dar um jeito de me locomover até... Boa, Rony já foi. Eu avisei, não avisei? Eu falei, não falei? Eu falei. Eu falei que eu ia matar, não falei? Calma aí, preciso de mais bala de Springfield. Eu falei que... Caramba, nenhuma bala de Springfield, calma. Boa, essa aqui é Springfield. Eu falei que eu ia matar, não falei? Eu falei que eu ia matar. Eu vou pegar minha arma de volta. Nossa, quem tá com minha arma, véi? Quem tá com minha arma tá embaixo de mim. Eu vou ter que rushar nessa pessoa que tá com minha arma, mas o problema vai ser rushar nela. Então eu vou guardar os Dimas já, porque rushar nela pode ser um problemaço. Tem um cara ali, ó. Cadê? Esses caras tão chorando por tudo, velho. Sério, mano. Todos os caras tão dando jeito de chorar, mano. Esse cara morre pra mim e chora, na moral. Eu tenho que recuperar minha arma de volta. Eu tenho que pegar minha arma de volta, velho. Eu não vou gastar comprando outra agora. Bem que seria muito bom eu comprar outra. Ó, tem alguém com a minha arma, mas eu não sei de onde eu tô tomando as balas da minha arma, velho. Essa arma aí que eu tô ouvindo as balas mais forte é a minha. Tá aqui dentro? Não. Então quer dizer que tá dando mira pra mim de fora. Aqui, ó. Boa. Não sei se era ele, mas eu sei que foi. Vamos passar e vou pegar tudo já. Não sei se era ele, mas eu sei que foi. Eu sei que mais um foi. Calma aí, agora eu tenho que me equipar muito bem. Meu Deus. Pronto, peguei bota. Minha arma tá aqui? Não, minha arma não tá aqui, então não era ele. Merda, eu preciso da minha arma, velho. Quem pegou minha arma, mano? Deve ter sido a Mariana. Nossa, lá do outro lado. Ou foi o Top Line. Top Line é o melhorzinho de tiro deles. Ele deve tá fazendo o time, deve tá botando o Top Line pra dar as balas. Se eu for pegar... Ah, lá em cima, ó. Felipe. Felipe ali em cima. Nossa senhora, meu Deus, mano. Como que eu vou... Beleza. Eu não... Ah, é a Mariana. A Mariana pegou. É a Mariana. Mas ela tá errando todas as balas. É a Mariana, mas ela tá errando todas as balas. Perfeito. Eu só tenho de rushar lá nela. Agora que eu sei que é ela, perfeito. Só tem que dar um jeito de rushar nela. Ela tá ali em cima. É só dar um jeito de rushar nela que eu mato ela e pego minha arma de volta. Meu Deus! Eles vão vir. Eles vão vir, pode ter certeza. Eles vão vir. Tá. Eu sei que a minha bala... Ó. Calma. Ó, que merda, mano. É o Dunnett, velho. O cara tá com uma arma que leva um tiro só, velho. Meu Deus do céu, mano. Quanto tiroteio tá acontecendo? Santo Jesus Cristo. Calma. Calma. Nossa, eu tenho que me concentrar muito, velho. Os caras tá com a minha arma, velho. Nossa, que bandido miserável, mano. Eles estão fazendo time com a minha arma. Minha arma leva no hit kill, velho. Os caras é muito covarde, na moral. Que covardia, maluco do céu. Nossa, tem outro ali, meu Deus do céu. Calma. Levei, boa. Peguei os Dima. O que tá com a minha arma tá aqui atrás de mim também. Kratos já foi. Kratos perdeu as 3 vidas, boa. O que tá com a minha arma tá aqui, ó. Tá aqui dentro. Calma. Tá ali um. Merda. Eu não tenho pra onde correr, mano. Eu tô preso aqui. Ó lá. Nossa, deu a volta. Calma. Se eu matar ele, já era. Boa! Matei. Ele tava com minha arma. Calma. Felipe passou correndo pra pegar. Meu Deus do céu. Meu Deus, meu inventário tá full. Maluco do céu. Boa. O Rony se matou. Tem outro aqui. Calma. Calma, galera. Calma que vai dar certo, mano. A gente consegue. Calma. Merda! Acabou a bala bem na hora! Calma, dei uma bala nele. Eu tenho que matar o top. Sai, Mariana. Boa, matei. Demorou. Caraca, meu Deus do céu. Quanta adrenalina. Maluco do céu, mano. Mace tá ali. Meu Deus do céu. Ninguém tá com minha arma. Minha arma tá dropada, então. Matei. Boa. Já era. Kratos já foi. Kratos perdeu todas as vidas dele. Não é possível que esse cara vai continuar com as vidas. Cadê minha arma, maluco? Cadê minha arma, mano? Cadê a minha arma? Ela tá aqui em algum lugar dropada, velho. Meu Deus, é muita arma, não tenho nem pra onde sair, velho. Boa. Já era. Esse aqui já foi. Já era as 3 vidas desse cara, já. Esse aqui já perdeu todas as vidas, já. Não adianta chorar mais, não. Já perdeu todas as vidas. Olha, o Dante já perdeu 5 vidas, velho. O cara não adianta nem chorar mais. Matei o cara 5 vezes, mano. Meu Deus do céu. Cara, eu tô suando, cara. Meu Deus do céu, calma. Eu tenho que dar um jeito aqui de... Ó, tem outro lado, outro lado. Ninguém mais tá com minha arma. Onde minha arma tá, velho? Onde que foi parar minha arma? Ela tem que estar em algum lugar aqui. Eu matei o cara que tava com ela. Será que ela tá dentro do baú? Não, não esconderam ela, não. Deixa eu guardar umas armas aqui dentro já.
Tá aqui. Quem é esse aqui? Passou correndo pra pegar os itens. Não, mentira. Mentira, que acabou a arma bem... Nossa, mentira. Inventaram o fui e a bala acabou. Mentira, velho. Mentira, mano. Calma. Onde é que esse cara tá? Ah, mano, mentira. Boa. Nossa, o inventário tá 100% full. Como que eu vou matar esses caras, mano? Quem sobrou vivo? Ah, tem um top line e eu só? Eu já matei todo mundo? Só sobrou eu e o top? Caraca! Então, calma. Agora eu posso jogar com mais calma, então. Mariana tá ali em cima, mas tá morta, né? Já fez as 3 vidas. Sobrou eu e o top apenas. Agora eu tenho mais calma pra mim pensar o que eu vou fazer. Beleza, a dozinha tá aqui. Ó, o Mace tá ali, mas tá sem vida. Tá de boa. Já era. O que, que é isso aqui? Não é minha arma. Caraca, eu nunca vou achar mais minha arma, velho. Alguém pegou minha arma e não sei o que aconteceu, velho. A pessoa deve ter guardado ele escondido. Top line tem 2 vidas. Beleza, onde é que esse cara tá, mano? Como ela tá tentando dar bala por quê? Ela já morreu? Vou matar você. Vou matar você se ele vier me dar bala. Pronto. Já era. Já perdeu todas as vidas, já perdeu 4 vidas. Os caras estão jogando além das vidas, velho. É só 3 vidas, os caras estão usando 4 vidas pra tentar me matar, mano. Olha isso. Vocês têm noção disso? Quantas pessoas eu matei nesse EP? Eu tenho que achar o top agora. Será que aqui não tem nada, velho? Não é possível, mano. Como que some uma arma dessa? Merda. Ouvi a bala vindo, velho. Pronto, tô recuperado já. Já era, eu não vou achar minha arma, mano. Não adianta nem eu procurar. Eu não vou achar minha arma, tenho certeza disso. Os caras sumiu com a minha arma. Deve ter guardado no Ender Chest, isso sim. Eu peguei ela justo PCP. Sobrou diamante? Sobrou, tô com 10 gema. Tô com 5, manda real. Top tá do outro lado, ó. Tem que arrancar as 2 vidas desse cara. Eu vou avançando. Minha estratégia é o rush. Calma. Recarrega. Eu vou recarregar e vou rushando. Eu vou recarregar e vou rushando. Ele não vai me acertar, ele é ruim. Ele é ruim de bala, ele não vai me acertar. Ele é muito ruim de bala. Vou pegar a vida desse moleque agora, tio. Correu. Correu, correu. Eu sei que ele tá... Oxi, o que, que esse meicinho quer aqui? O que, que ele quer sem vida? Ah, tá. Tá falando sinal de não. Você tá correndo pelo mapa então, irmão? Sou o café com leite. Ah, tá. Top line tá aqui dentro, velho. Ele não vai sair por nada. Tá ali em cima. Ele tá com a minha arma. Boa. Vou pegar de volta. Boa! Peguei! Nice! Caraca. Tá. Só tem de achar ela agora, né? Eu ouvi a bala dele vindo da minha arma, só que ele não sabia utilizar ela. Sai fora, Missa. Cadê minha arma, véi? Cadê a minha arma? Springfield. Não. Ué, cadê a minha arma? Tem alguém subindo dando bala. Será que é o top já? Cadê minha arma? Minha arma não dropou. Ah, tá aqui, ó. Agora já era, galera. Agora ficou easy. Agora vai ficar easy. Inventário tá full. Oxi, se salvou! Correu! Correu! Ele correu! E nem me chamar pro seu time. Ele correu! Top line correu. Você tá brincando comigo? O cara correu, velho. O cara correu, mano. Ah, não. O cara quer me renegar. Felipe é muito bobo, né, velho? O cara correu, velho. Nossa, ia acabar com todas as vidas dele. Tinha acabado de pegar minha arma, velho. A minha arma é a famosa, mano. Ia ser só uma bala, tá ligado? Nossa, literalmente uma bala levava esse cara, velho. Que porcaria. Tá, deixa eu me salvar, vai. Enfim, galera, já tô salvo. Consegui mais um EP pegando Estrada do Nether e pegando diamante. Tô bem poderoso, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido. Hoje foi dia de squad versus solo, pelo que parece, né? E mesmo assim não tancaram o pai não, véi. Top line só deu sorte e conseguiu correr da batalha. Senão tinha perdido 5 vidas, 3 vidas, 200 vidas, tanto faz quantas vidas ele tivesse. Fui!